Bonjour à tous, comment est-ce? Ou bien, Miel et Abigail, Pierre, Sanon. M'a fait une vidéo pour nous et m'a fait une musique. Que musique vous chantez? Ok. Beijez-moi, Maman, bon Dieu. Limba for fini, mi se ni e me so, no e me so, na moko no e. Ok. Vous voulez chanter en deuxième musique là, c'est soit sans alarme et sans frayeur. Ok. 3, 2, 1, go. Sois sans alarme, Seigneur, mais ton affaire de toi. Il est ton père, mais ton Seigneur, mais ton affaire, mais toi, c'est toi, la souhait de toi, d'aller chez moi. Mi soa la fe, mi wana se ne ta tu le ju, mi ska na fe. Amen. Amen. Kounia ou pa chante? Bon Dieu. Bon Dieu. Nou angon. Nou angon. Di avem bon Dieu. Di avem bon Dieu. Tout le monde est comme tout le monde est comme bon Dieu, bon Dieu. Nous, agora fica quieto, para de mexer na roupa, fica de olho aqui na câmera para você cantar muito, muito bem, ok? A câmera? Isso, é. Aqui tem câmera. 3, 2, 1, go. Bon Dieu, nous avons avec bon Dieu, nous avons tout le monde avec comme bon Dieu, nous avons. Fazer oração agora. Merci. Fechar o olho, fazer oração. Senhor, eu não tenho. Eu não fico calmo na escola. Eu não tô bem na escola. Vou fazer uma coisa muito linda. Mas tá muito, muito linda. Acabou? Só esse? Fazer bem oração para. Obrigada a Jesus por tudo que você fez para mim na minha vida. Eu tô quietinho na escola, eu quero aprender muito bem. Viu, vai? Senhor, eu tô muito bem. Eu tô muito bem, Senhor. Mas amanhã eu vou ficar muito, muito bem. Ok, Senhor? Obrigada. Você? Sim. Você aí, bye-bye. Bye-bye. Vai lá com as pessoas. Bye, beijo. Bye. Esse amor é meu guê, se café, é meu bezê, de vídeo, é meu, te like, subscribe. Bye, bye.